Todos nós sabemos que as vacas produzem leite, uma das principais fontes de nutrientes que temos. Mas apesar desses animais serem bem próximos aos humanos, existem algumas características peculiares sobre eles que nem todo mundo conhece. Você sabia, por exemplo, que no Brasil existe mais bovino que humanos? O país tem o maior rebanho comercial do mundo, cerca de 213 milhões de animais. Já a população brasileira está estimada em 210 milhões, segundo o IBGE. A ideia que as vacas são burras não passam de um mito. Esses animais são, na verdade, muito inteligentes, curiosos e capazes de resolver até problemas. Estudos apontam que as vacas conseguem aprender associações e usar experiências passadas para determinar as suas futuras ações. As vacas mantêm laços fortes de amizade, optando por passar a maior parte do tempo com seus melhores amigos. Estudos demonstram que quando as vacas estão com esses amigos, os seus níveis de estresse diminuem, mas quando separados deles, os seus níveis de estresse aumentam. As vacas se ajudam, aprendem umas com as outras e tomam decisões baseadas na compaixão e altruísmo. Saber um pouco mais sobre as vacas pode contribuir para que saibamos valorizá-las mais e tratá-las com carinho e respeito que merecem. Afinal, além de úteis, são muito dóceis, afetivas e inteligentes. As vacas passam praticamente 8 horas por dia comendo, 8 horas ruminando e 8 horas dormindo. Outra curiosidade é que elas não mordem a grama, apenas enrolam em sua língua. Assim como os outros animais, as vacas também gostam de receber o carinho e afeto. Se você puder também escová-las, sentirá toda a alegria e gratidão que emanam para você. Como vimos, as vacas são seres sensíveis e inteligentes, sempre capazes de nos surpreender. Vacas felizes produzem mais e melhor leite.
Por isso, o bem-estar do animal é tão importante para a pecuária leiteira. As vacas podem detectar odores a mais de 10 quilômetros de distância. Eles têm um dos olfatos mais apurados do reino animal, 3 vezes mais potente que os dos humanos e superior até mesmo do que o dos cachorros. Além disso, os bovinos podem ouvir sons de alta e baixa frequência, muito além da capacidade humana. As vacas são curiosas por natureza. Quando alguma coisa está acontecendo por perto, as vacas logo se reúnem ao redor para verificar o que se passa. Qualquer coisa que saia de sua rotina normal é motivo para chamar a atenção delas. As vacas são capazes de reconhecer as faces das pessoas por um longo período de tempo. Além disso, elas têm boa memória espacial e são capazes de se lembrar de locais onde podem encontrar água, comida e abrigo.